Nós vamos parar aqui para saudar o mais velho filmado. Atenção, Moçambique. Eu, João Amaral, estou parado aqui. Por favor, motorista, puxa-me. Parei aqui para saudar o nosso saudoso governador Pio Madrinha. Eu quero. Ele já levantou as palmas. Como está, senhor governador? Aqui está o João Amaral. Tenho todo o meu respeito. Por favor. Que se possa. Eu cantei durante semana. Quero um silêncio, por favor. Exijo um silêncio. Eu cantei durante a semana para que aprendemos a isso para festejar. Significa que eles acompanharam dia e dia. Agora hoje estou a ver o nosso saudoso Pio Mato a acompanhar a nossa caravana. Significa que eles cantaram. A Budu é a nova vida. Muito obrigado, meu governador, faz favor. Eu vou pedir ali. Eu que estou no comando, não me atrapalhe. Vamos embora, só vamos já saudar o nosso governador. Vamos embora. Abudu e Yanaone. DJ, o que é que se passa? Quem ganhou aqui no Arenamo? Astai não quer atrapalhar. Pensa que nós vamos deixar. Mas velho, está com cota lenço aí. Nós precisamos de um lencinho aqui, faz favor. Faz favor, mais velho. DJ Magi, está precisando. A Budu e a Noa Veda. Manoar.